Socorro! Socorro! Pane no sistema. Nível de oxigênio 35%. Onde é que eu tô? Onde? Eu sou o seu operador de ligação da interface médica, Milo. Programado para responder às suas necessidades médicas. Alguém. Quem fez? Que é isso? Porque eu não lembro de nada. Você está altamente agitada. Gostaria de um sedativo? Não. Deixa eu sair. Eu quero sair. Não posso satisfazer esse pedido no momento. O que está acontecendo? Você me drogou? Alguém? Quem? Milo, o que está acontecendo? Gostaria de um relatório? Sim. Falha detectada. O nível de calor no processador 354 esgotou as reservas de oxigênio. Suspensão da criogenia médica. Criogenia? Eu tô no hospital. Socorro! Alguém me ajuda! Eu acordei! Tem alguém aí? Por favor, eu acordei! Pode me ouvir?